restaurante Tudo de Graça. Local, Praça José Alves de Carvalho Filho, bairro do Paula, de 13 a 16 de setembro. Mais corram e vá depressa, pois os ingressos são... sair um pouquinho do dia a dia da sala de aula e para que eles tenham algo cultural na vida deles.